Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice no mini dólar. Todos os dias aqui do no nosso canal, pegue seu material gratuito aí na descrição do vídeo e inscreva-se no canal para assistir todos os vídeos importantes aí, senão não, você não consegue assistir todos os vídeos. Todos os dias aqui, é, eu não estou fazendo rotina porque eu estou fazendo shake day, estou atrás de um monte de coisa aí para a gente. A gente tá, vai fazer o treinamento e tem bastante coisa para acontecer. Mas vamos verificar como foi esse dia aqui. A gente tá ensinando, mostrando o pessoal aqui, é, noção de planos. Comecei na, na parte mais chata, cara. Todo mundo quer ganhar dinheiro nisso aqui. Ganhar dinheiro nisso aqui, se você é, observar o básico, se você observa o básico, tá? Topos e fundos aqui, ó. Topos e fundos tal. Tá? você começar a observar o básico ou simplesmente esse fundo aqui, tá? Esse candle que ele rompeu uma linha de tendência, esse fundo aqui, a gente já teria a partir daqui uma compra. A partir daqui uma compra, tá? Se você pode vender a partir daqui, tá? Vendeu aqui stop a definida aqui, tá? Tem que stopar, tá? Ou fazer uma correção e sair fora, tá? Se não, o que é normal de fazer numa operação dessa? A gente aqui é um suporte. A gente olha atrás, aqui é um suporte. Ele passou desse ponto aqui, a gente não fala. A hora que ele ultrapassa este ponto aqui, a gente não fala mais em compra. A hora que ele passa esta região, a gente não fala mais em compra e a gente tem alvos aqui. Então esse aqui é um trade perfeito. Só que onde não está a perfeição desse trade. Quando você tem uma conta muito pequena e você ainda não tem o conhecimento necessário para ser um trader, o que que acontece nessa nessa situação? O mercado acumula demais antes de ter um rompimento uma confirmação então a confirmação só foi aqui ó ele ainda testou para cima ainda tá então assim é um mercado difícil para quem tem uma conta pequena quem tem uma conta pequena deve fazer o que tomar um stop curto tá você tem uma conta pequena se você não limitar a quantidade de lotes tomar um stop curto que que seria o ideal? O que, que eu estou mostrando, pessoal? Se você é, pega um mercado volátil desse, que não te dá chance no começo, que ele, ele tem um, um, uma amplitude muito grande, você vai andar muito negativo para você conseguir fazer essa operação dar certo. Então, a conta pequena sofre demais no meio dessa oscilação. Então, você vai ter pontos específicos. Todos esses pontos aqui, ó, aqui é venda, ó, nesse ponto é venda, nesses pontos aqui são vendas, e aqui estão tá os stops, e os stops são muito grandes. Os stops são muito grandes, perto das vendas, no mínimo, no mínimo os stops aqui estão de 300 pontos, 500 pontos. Então os stops são muito grandes. O que que uma pessoa não entende quando ela tá operando é que quando ela entra, ela tem que aceitar o risco, esse risco retorno pelo menos. Ela tem que aceitar, se ela continuar fazendo o que faz normalmente, andou um pouquinho já estopa, ela nunca vai deixar um trade acontecer, um alvo acontecer. Ela nunca vai deixar o preço chegar no ponto. Por quê? Ela não aceita o quê? Esse stop. Inclusive a gente fez uma operação aqui é, para recuperar uma perda. A gente fez o stopinho aqui, tomou o stopinho bem definidinho, tudo bonitinho para não tomar porrada grande. Tomou o stopinho aqui. Mostrei pro pessoal o lance do ponto de compra Aqui era virada para dar venda, né? Para dar o trade bom. A gente não está evitando no Shake Day tá evitando mostrar para os caras é, esse negócio de virar mão tal sem ter a, a noção de, de conhecimento primeiro a gente tem que entender o plano se a gente não entender um plano a gente não sai do nível trader profissional que consegue reverter loss que consegue fazer qualquer coisa se a gente não limitar perdas então aqui a gente tem que aprender a perder para entender o sentimento de que você nesse trade que a gente recuperou a, a conta Tá, a gente recuperou o stop que tomou aqui. A gente recuperou aqui. Se a pessoa aceita e, e fica com o lote mínimo, aceita um stopinho aqui de 106 reais. Aqui ela tá já fazendo é, 106 reais, 200 reais, 400 reais ou mais até romper a linha de tendência. Só que é o seguinte, demora demais e essa puxada para cima o cara assusta e sai. Stops pessoal. Eu fiz um vídeo para vocês. Tem que ser técnico. Quando a gente aceita stops técnicos e aceita e entende o tamanho da nossa conta, o tamanho do risco-retorno, a gente consegue deixar andar. Pelo menos, se você aceitar um risco desse, você tem que tomar esse stop. Se você quiser fazer esse trade, você tem que tomar. Isso serve para o pessoal de Shake Day, serve para qualquer um. Se você quiser tomar esse stop aqui, é, você aceita esse stop, você tem que pelo menos tomar esse ganho aqui aceita aceita o dia que você fizer isso, você vai melhorar nos trades só que para isso você tem que entender cara que um contratinho aqui não daria 106 120 reais. tomar um stop de 120 reais, às vezes machuca para um cara que tem uma conta muito pequena só que isso é o mercado financeiro não tem como fugir disso o problema é o cara chegar aqui meter 10 20 contratos achando que vai fazer milagre só que ele não aceita o 10 20 contratos dele aqui o 30 40 100, Enquanto o mercado não define aqui, ele está tomando a grana, ele está acumulando para quê? Para o rompimento ou de alta, ou com, é, como ele está rompido desde ontem desde antes de ontem, ele está rompido. Deixa eu observar e mostrar para vocês. O rompimento nosso aconteceu aqui, ó. O rompimento nosso aqui, ó. Esse aqui foi o rompimento. Desde de ontem ele está rompido, ele rompeu ontem, aí confirmou e continuou. Então o rompimento foi ontem. Tá? Quem está no swing trade. Tá, acompanha isso aí no rompimento tranquilamente. Tá, o problema é o seguinte: sempre a entrada do day trade para contas pequenas. A gente tem um problema que a galera não entende. Isso aí fica se arrastando no mercado, querendo aprender uma estratégia e tal. Se você não entender, pessoal, ó, aqui, ah, inclusive, olha aqui, ó, a continha, aqui, ó, a continha, aqui, ó. A continha tá aqui ó. aqui, ó, revertida, positiva, levinha. Tem essa, a gente pode tomar stop, toma tudo aqui, a outra conta, aqui, ó. A conta que a gente faz grana, grana não é problema a gente fazer. O problema é você entender o seu loss, o porquê que você não ganha dinheiro nisso aqui. Você, a gente fazer, a gente já sabe como que é, como que ele anda, como que ele anda positivo, como ele anda negativo. Isso é fácil. Se a gente faz, tem estratégia para tudo. A gente ganha dinheiro todo dia. Isso não é problema. O problema é botar na tua cabeça, em vez de você ficar preso no medo, no mindset, é botar o quê? Técnica entender que stop, o tamanho do seu stop, o tamanho da sua conta, para o dia que você tiver uma conta de mil, você nunca aumentar mais de um contrato fazer uma operação. Quando você tiver uma conta de 2,500, você não passar de um contrato. Agora, se você tiver menos disso, você sabe que suas chances são bem reduzidas. A hora que todo mundo entendesse isso aí, todo mundo tem chance de ganhar dinheiro no mercado. O problema é que você começa a fazer isso aqui, começa a fazer médio, começa a dar certo. E aí, meu amigo, o dia que vem o loss... Você ganha, ganha, ganha e perde. Ganha, ganha, ganha e perde. Você nunca vai ter o quê? Uma consistência de fazer 10 mil todo dia. Certo, pessoal? Então, assim, trabalhar isso aí é o mais difícil que a gente vê nos traders. Eu sei que desanima, às vezes, o cara tomar um stop. Desanima, só que a gente está querendo buscar o cara lá na frente, o cara encaixar as pecinhas. Aí depois não adianta. Ele vai agradecer, vai entender e está tudo certo. tá? Então, aqui... A gente teve um aceite de stop aqui. Quem aceita stop aqui, pegou simplesmente esse trade inteiro aqui, seguiu com ele, ou entregou quase tudo, né? Se o cara veio aqui, assustou, saiu, entrou aqui, ó. Tem, tem quem faz isso, tá? Tem quem faz isso. Cai com esse preço até aqui, o preço começa a voltar, o cara não tem atitude, ele, ele stop quando tá chegando, fica só com isso aqui de louco. Cai tudo isso aqui fica assim de louco. Outra dica para quem faz isso, o mercado andou. Tá? A hora que ele romper algum topinho que você vê aqui, sai fora. Isso aqui é um rompimento. A hora que ele fez esse gatilhozinho aqui, eu até fiz uma compra que postei no Instagram. Essa compra que ele deu metade dos meus alvos, quase o fim do alvo, e eu saí fora. Aí ele caiu de novo e aqui na frente, a hora que você esperar ele testar lá, ele vai pra exaustão. Aqui na frente ele tem um rompimento. Puta de um teidão aqui ó, pra fazer. Tá? Só que também tem limite, né? Ele bateu lá na nossa linhazinha. Essa linhazinha eu mostrei para vocês aí é, como que faz. Né? É uma projeção da, da nossa Shake tá super tranquilo ó, como ela trabalha bem certinho nos pontos dela tá e a gente vai seguindo ela só que tem então, um detalhe amanhã mudou amanhã muda o, o contrato amanhã é você coloca aí é o V né WINV 21 tá então aqui ó eu já vou para o contrato novo já tá tudo alinhadinho para mim operar amanhã e o que, que eu tenho amanhã para esse índice pra esse índice é o seguinte pessoal aqui é meu ponto de venda daqui para baixo eu sou vendedor tá daqui para baixo eu sou vendedor o mercado pode fazer o que aqui trabalhar testando esse ponto pode até às vezes testar um pouquinho aqui acima, um pouquinho mais passou daqui para baixo só sou vendedor e continuo com ele até tentando vir buscar o máximo que der aqui tá se ele não passar desse ponto aqui voltando eu vou rompeu esse fundo para baixo eu sou vendedor e acabou se ele mudar mudar a situação aqui a gente né, pode ser que fique lateral aqui alguma coisa e, e aí o mercado não, não confirma essa queda legal aqui tá aí a gente acaba ficando lateral nele com possibilidade até de reversão ou ele trabalha aqui nessa região aqui tá então a possibilidade que a gente tem é, essas, é essa aí para amanhã que eu vou ficar vou ficar prestando atenção aí no dólar, vamos dar uma olhada no dólar. No dólar, o que deu de diferente de ontem do nosso estudo? Tá? O que deu de diferente de ontem? A gente tinha uma possibilidade aqui do seguinte. Eu fiz aqui um, um, um triângulo, né? eu triangulei aqui para vocês. E eu falei que ele podia trabalhar aqui nessa região. Trabalhar nessa região aqui. Se ele perdesse fundo aqui, a gente ia buscar esse ponto. tá? Ia buscar esse ponto aqui. E se ele rompesse esse ponto aqui seria a nossa compra aqui né para gente fazer uma compra aqui para a gente dar sequência de alta aqui buscar essa região ou além tá é hoje né hoje nossa perfeita aqui o trade de, de estratégia aqui se a gente tivesse só seguindo no dólar era ganho era ganho aqui duas vezes ganho aqui tá forte e aí aqui a venda aqui forte também só que a gente bateria todas os ganhos nossos, inclusive até a tarde daria trade. Tá e o mercado ficou consolidado abriu expansão né para quem não entende isso aqui é uma expansão do movimento tá ele abre expansão aqui aqui é um suporte ele testa mais última vez a ah, inclusive aqui foi um stop tá eu mostrei aqui né isso aqui é um suporte tá aí eu mostrei aqui uma entrada antecipada antecipada não porque ele poderia vir né então a gente toma stop no lugar certo e novamente eu fiz a compra acima da linha e saí no positivo tá tá aqui ó fiz a fiz a entrada tomei acho que um stopinho ali de sei lá não lembro quanto não foi um, foi um stop meio alto ali foi 450 um pouco mais não lembro aí eu reverti aqui se eu não me engano até um pouco mais cara eu não lembro aí voltamos aqui revertendo porque porque quem tem estratégia pessoal não tem problema toma stop entra de novo sabe fazer a coisa ganha dinheiro tá é assim que faz é seguir estratégia só que daí é o seguinte você não pode estar limitado por uma conta. Quando você tem uma limitação de conta, quem não entende o passo a passo de ser um trader numa conta pequena, tem que entender o seguinte, se você não limita seu dia, você não vai ter chances para o dia que o mercado te der uma, a entrada sua boa e você não deixar ele rolar esse, lá, igual o índice, por exemplo, você não deixa ele rolar, você nunca vai deixar ele compensar o dia bom com o dia ruim. Vai ter o um dia excelente, vai ter o um dia que você vai ter que travar a perda. Então a gente tem que a a saber. Uma das dicas que eu serve para todos, se você tomar um stopinho, segurar, às vezes, na parte da tarde, você faz um trade também. Tá? A gente opera só até meio-dia, porque costuma fazer a graninha ali numa estratégia que eu, que eu vou fazer nesse próximo treinamento, mas você pode operar. E isso, inclusive essa estratégia tem stop, tem ganho. Tá? Para conta pequena, conta grande, para tudo. Eu vou abordar tudo nessa estratégia. Tá? A princípio, o cara que não entender... O tamanho da sua conta para estar tá operando não consegue nem sair do lugar no mercado. Esse é o problema de 99% das pessoas. Por isso que só 5% das pessoas ganham dinheiro aqui. Se você não compreende isso aí, você não consegue aplicar a estratégia. Por quê? Porque te dá medo. Aí vão te botar a culpa em um emocional e culpa desculpa daquilo, sendo que você simplesmente deveria aceitar aqui. Ah, para mim ganhar 100 reais ali eu teria que perder 500. Mas você não vai perder 500, então você não entra na operação. Tá? É isso que eu estou tentando passar para o pessoal. Que se você não, não arriscar perder 500, para que, que você vai entrar para ganhar 100? Só que o cara arrisca 20 para ganhar 200, para ganhar 1 milhão. Não dá certo, cara. É isso que todos os traders fazem de errado. Tá? E o que a gente faz às vezes é o quê? Aceitar ali 200, 500 reais para ganhar 300. Muitas das vezes a gente está ganhando 15 mil, 10 mil reais, ou está é, lá com 10 mil na conta, arrisca para ganhar mais mil, arrisca dois. Aí você não quer andar negativo, você não quer, você pesa demais tua mão, você faz trade aleatório, isso não funciona. O mercado só funciona em cima de plano. Primeiro o gerenciamento, depois estratégia, depois executa certinho, aceitando risco retorno. Um dia você vai perder, você não pode desanimar e outro dia você continua. Você vai colhendo no final de um plano de um mês, você colhe a sua vida de consistência tal é, entre ganhos e perdas, renda variável. Você vai entender o que é o mercado de fato. Se você não aprender a travar a perda, ganhar não vai fazer parte do seu histórico. Se você não limitar isso aí, o ganhar não vai fazer parte do seu histórico. O payoff nosso tem que estar tá envolvendo travar algumas perdas para a gente deixar outros ganhos andarem e a gente continuar se dando bem no mercado. Tá bom? Isso é a dificuldade. Só que nesse treinamento aqui que eu vou fazer agora, eu já vou pegar desde o início. Desde, eu tô aproveitando desde o shake, shake Day, porque é o seguinte. Se a galera que tá no Shake Day, ela tá já pensando em já ir pra treinamento. Se não tiver pensando em treinamento, ele já vai desistir ali. Porque é dali pra frente que a gente vai decidir o cara que vai ser foda. Tá? É dali pra frente que eu vou falar assim: não, esse cara, ele vai ser foda, ele já. eu Como eu vou fazer um negócio muito mais barato, fácil, tranquilo pra todo mundo fazer, eu já tô aproveitando isso aí, a gente já vai pegar vocês aí que vão fazer, vocês vão. Vocês vão se dar muito bem para frente. Vocês vão ser os, os poucos traders aí que, que vão sair quase... Vocês vão penar um pouco no começo, lógico, mas... Depois vocês vão... Vão dar graças a Deus aí de ter, ter passado às vezes esse detalhe ali, se vocês pensarem. Agora, se vocês forem igual 99%, 95%, os engraçadão de grupinho e tal... Vocês vão ser o cara que acha bonito stop, acha bonito isso e tal... E não vão entender a essência do que você tem que mudar no seu operacional... Porque o meu operacional tá aqui, ó. Meu operacional tá aqui. Tá? Meu operacional tá aqui, ó. Tá? Todo dia. Tá? É consistentemente. Tá? Consistentemente. Tá? Tá aqui, ó. Meu operacional reverte loss, faz tudo. E aí eu quero que vocês façam a mesma coisa. Eu faço. Quero que vocês façam a mesma coisa. Tá? Eu fazer, fácil. Vamos fazer vocês fazerem. Vocês tomarem atitude. Vocês mudarem. Sem depender de ninguém. Isso que é a coisa mais difícil do mundo, tá pessoal? Vamos para cima, aqui ó, pra amanhã no dólar, para continuar aqui, para amanhã no dólar. Dólar ficou lateral aqui, né, dólar ficou lateral, tá abrindo a expansão, o que que eu tenho nele aqui? Se ele, ele já testou aqui uma, algumas vezes, tá, eu posso trabalhar com esse dólar aqui um pouquinho, se ele passar aqui a gente vai embora com ele, tá, se ele não conseguir vencer esse ponto, passou aqui a gente vai embora com ele, dá mais uma testadinha aqui, ou uma testadinha até um, um pouco, um pouco aqui abaixo só se ele voltar aqui a gente pode com ele romper alto aqui e embora tá se ele romper a linha de tendência aqui não conseguir vencer essa parte aqui mais uma vez vai buscar o fundo lá tá mais uma vez vai perdendo esse ponto aqui a gente pensa em vendas tá simples assim tá a dificuldade sempre é nesses começos aqui onde o preço está longe aqui do ponto médio aqui tá que ele pode oscilar antes de tomar a decisão de rompimento ou quando ele rompe, já tá num alvo que você tem dúvida, o que fazer, comprar ou vender, ou onde estopar. Tá no começo, na abertura. No resto, a gente bota estratégia, tira de leito e faz grana. Beleza, pessoal? É isso aí. Tamo junto, vamos para cima, vamos estudar, vamos aprender. Bastante gente entendendo as mensagens aí. E eu quero fazer vocês serem bons. Se vocês quiserem ser mais ou menos, ou achar que, que uma coisa é boa, é ruim, ou... Aí é com vocês. Eu vou mostrar a verdade do mercado. Eu sempre mostro a verdade do mercado. eu sempre vou trazer para vocês, só que é o seguinte, muita gente só quer milagre. Milagre não existe, tá, pessoal? Isso aqui é o seguinte, é aprender a limitar a perda, aprender a ir pra frente e para frente ganhar dinheiro. Aprender a entender essa parte, o outro lado, vocês vão ver que é bem facinho. Tá bom, pessoal? Tamo junto. Um abraço. Deixa o like e compartilha e até a próxima. Valeu.